e milhares de indignados espanhóis protestaram na frente do parlamento contra novas medidas trabalhistas propostas pelo governo. O movimento começa também a preparar a suspensão do acampamento da Puerta del Sol de Madrid. Esta manifestação surgiu por iniciativa da Assembleia Popular do bairro Lavapiés. Eles rejeitam o projeto de reforma trabalhista que deve ser aprovada nesta sexta-feira no Conselho de Ministros. A iniciativa prevê cortes e a redução dos direitos dos trabalhadores. No começo, eram poucas as pessoas concentradas na Praça de Canalejas. Mais tarde, centenas de jovens vindos do acampamento do Sol se uniram ao protesto e todos se mobilizaram até a sede do Congresso dos Deputados. Tinha muita gente que pensava como eu e como todos nós. Onde estávamos antes? Em nossas casas, e agora estamos na rua, e é o nosso momento, e temos que fazer isso pacificamente, de forma horizontal e internacional. Este é o momento de mudar as coisas. Esta mobilização faz parte da nova fase itinerante que vai adotar o movimento dos indignados em Madrid. No domingo, eles vão por fim ao acampamento com uma grande celebração. E se vai convocar uma concentração para juntar aqui. Vamos convocar uma concentração para juntar todo mundo aqui e celebrar o que conseguimos todos juntos. Vamos convidar outros acampados de todo o país para que venham para a concentração do domingo. Os acampados dizem que vão deixar a praça depois de ter recebido uma grande lição de vida. O que vai significar quando terminar? Para mim vai significar tudo, porque foi a minha casa e um começo para fazer a minha atividade neste e em outros movimentos sociais e culturais. E quando isto acabar, vou continuar com o movimento. Eu e todos os meus companheiros vamos continuar trabalhando. O movimento decidiu em Assembleia Geral que, quando o acampamento acabar, vai colocar aqui um ponto de informação e que as assembleias nos bairros vão continuar fortalecendo o trabalho na rua. No próximo 19 de junho, eles vão voltar a marchar pelas ruas das principais cidades, convencidos de que aqui no acampamento do Sol surgiu a chama das mudanças na Espanha, mas com a certeza de que, apesar da indignação, a realidade continua sendo a mesma. E o da Salas Telesur Madrid.